I tell her fuck that nigga. Informação daquele tal de Christian pra você. Tá com a parada aí? Tamo junto então. Só me fala onde é o local que eu tô indo. Quer? Faz o poste que fica ali no pátio. Tranquilo, tranquilo, vou ter cuidado. Beleza. Isso não vai dar certo. E aí, cara? Pô, até chatão, hein, cara. Na hora que eu tava mijando, mó vacilão. Fala aí. Pô, mano. Tô precisando de uma ajuda tua, mas aí... Sem gracinha dessa vez. Fica na atividade que... Só fica na atividade. Que é coisa... Tu se mete, né? Valeu. Tá com a parada aí, mas... Fazer aquela parada lá pro chefe, senão ele vai pegar a gente. Caraca, parou. Safado lá, cheguei. O safado lá. Vamos pegar ele. Quem são esses caras, mano? Meu parceiro, vou entrar nessa parada, me seguindo. Cara, vai ser... Se adianta. Vou entrar nessa parada, vai lá. O que você tava fazendo com o cara ali? Cara, vou falar sinceramente. Eu acho que isso não é da conta de vocês, o que eu tava fazendo lá. Mas aí, vamos deixar isso quieto, cara. Vamos pra que a gente vai arrumar confusão à toa aqui nisso. Vamos deixar tudo tranquilo do jeito que tá. Você não viu nada, eu não vi nada, não aconteceu nada. Tranquilo? Já era. Ô! Trouxe mais isso pra cá. Pode ninguém por aí, amigo. Vamos nessa. Yeah!
Cadê esse cara? E aí, mano? Já do dia não, cara? Já foi melhor, hein? Tá meio bosta. Ele não muda. Aí, mano, que empolgado. Mas que tá estudando? Caralho, ó. Não acredito. Caralho. Paga logo ele! Idiota! Bora! Acabou? Bora! Não vai ficar assim não, hein? É isso mesmo, é isso mesmo! Vai embora! É mais fácil, vai embora! Trouxa! Você não muda, hein? Fazer o que, né? A vida. É, tá com fome. Aí, cara. E os caras tão querendo te perguntar? Cara, é meio difícil de explicar. Eles acham que podem mandar na escola. Só que não é bem assim, né, cara? Eles acham que eles podem fazer qualquer coisa e ninguém tem direito de falar nada. Eles têm tipo que um poderoso chefão lá. Mas é a palhaçada. Poderoso chefe. Não, quanto a isso tá tranquilo. Eu só te chamei mesmo porque eu pensei que ia ser pior. Mas tava tudo sob controle. Eu vi. Qual é, cara? Você sabe que... Tá, deixa isso quieto. Mas aí, valeu mesmo pela vida. Tudo da hora, hein? Que gay, cara. Tá limpando a cabecinha. E aí, cara, o que você tá fazendo aqui? Me mandando esses caras nessa aqui de informação. É bem. Mas. Tem mais alguém com ele? Tem mais um capão, eu acho. Você quer entrar? Eu tenho que entrar. E. É. Ele não pode saber do meu envolvimento com você. Talvez. É essa caso de você. Tá beleza, então a gente fez que você caiu aí, tá tudo certo pra mim. Mas eu posso acertar mesmo? Calma, né? Chamei aqui pra dizer uma coisa. Uma coisa minha sumiu. Uma coisa muito importante. Engraçado, nada meu some. Você sabe de alguma coisa? Não, senhor. A partir de agora, não vou tolerar mais isso. Ouviu? Senhor. Você é muito bom, hein? Chega aqui, bate no meu amigo. Afinal de contas, o que você quer? Cara, tá, eu não falo de você. Eu falo que seu pessoal como você, você não ser bom primeiro. Mas enfim, eu quero uma tela, cara. Tá muito chato isso. Você vem aqui e bate nos meus amigos e quer trégua? Você é incompetente mesmo.
Nossa, velho, para de me cuspir. E assim, a culpa não é minha, se o teu pessoal, dando de bunda rachada, incompetente como você. Pega aí. Parou, parou. Só quero começar. Você é o cara, né? Eu não sei o que eu faço com você. Não, é com você, meu. Acho que melhor com o seu amigo. Você tem um amigo, né? Sim, senhor. Você apanhou pra ele? Não, senhor. Então, caso ele sumisse, sei lá, o que aconteceria? Cara, vocês sabem, né, que toda ação gera uma reação. Então, o que aconteceu com ele, também você tem que se ligar no que pode acontecer depois com você. Toda ação tem uma reação. Isso é uma ameaça? Pode ser. Meus soldados, demorou, hein? Sério, isso mesmo, cara. Você não sabe brigar. Posso ensinar uma coisa? Tira uma pedra. O segredo é nunca olhar pra mochila. Recado do chefe. Vambora, rapaziada. Olha o cheiro. Aí, aquele babaquinho de lá. Aquele que eu te chamei pra... Aham. Quem? Aquele orelhudo trabalha pra quem? Aquele tampinha de lá? Isso aí tá resolvido já, cara. Tá resolvido. Foi tão patético que os caras tentaram me juntar aí atrás. Tentaram te juntar ou te ajuntaram? Me juntaram, mas foi tão patético aquele orelhudo lá. Recadinho do chefe. O quê? O que ele falou. Foi quando?
Há pouco tempo. Desse cara, mano. Alô? Tô aqui, mano. Já é. Pode vir. Pode vir. Oh. Tá nervoso, cara? Tchau. Tchau, beijo. Você que aconteceu? Você juntou meu amigo? Tinha que eu te avisei que ia acontecer. Eu não juntei seu amigo não, cara. Eu nem saí daqui. Você acha que eu não conheço o pessoal? Aquele moleque que tava na sua sala. Meu amigo me falou, você acha que eu não conheço? Você acha que eu não sei quem mandou? Desculpa. Eu te avisei que ia acontecer. Não, cara, desculpa, desculpa. Eu tenho... Agora você vai ver o que é criança de verdade. Meu bolinho é sagrado, cara. Bora. Seu relógio? Gostei. Pena que é falso. Thank you.
justiça, né? O que houve, cara? Pô, cara, na boa, fui lá tentar resolver a parada com ele. Sim, só que eu descobri que tem pessoas acima dele, entendeu? Isso não é só um palhaço tentando fazer gracinha nas pernas. É uma parada bem mais séria. E, assim, eu meio que ganhei. Só que depois os caras me ajudaram lá. Então, meio que brigam mais, entendeu? São mais inteligentes. E o Christian fugiu. É. Certeza. Eu vi ele olhando pra mim lá na... Os caras me juntaram e eu dou aquela janelinha da sala. Da Rio. Onde isso aconteceu? Cara, foi ontem. Lembra não? Que fui lá conversar contigo e... Aí tu falou que os caras lá, que o orelhinho tá com ele, aí eu fui lá resolver com o cara. Mas pô, tipo, eu não conheço muito bem ele, mas eu sei muito bem como é que eu posso vencer. Eu arrumo um CD com o informante e eu vou entregar esse CD pro diretor ainda. Não sei como é que eu vou fazer, mas eu vou entregar. Mas o CD contém muita coisa, mano, que dá pra acabar com ele legal. Ele tem imagens dele subornando as times da limpeza pra conseguir algumas certas coisas, imagem dele roubando o gabarito, dele praticando bullying, tem tudo que eu preciso, cara. Com ele já tá fácil já. Agora só que tem muito mais gente que tá nessa parada. Tá tenso. E vem cá, mesma coisa. Você não tem medo que ele tenha um diretor aqui, ó? Não? Cara, eu não tenho outra escolha. Tá tudo tenso de qualquer jeito. É isso? Ou é isso? Oh, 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 oh. Muito bem, Guilherme. Aqui está o CD que pode expulsar Christian Ramos da escola. Está tudo aqui. Tudo que ele já fez errado está dentro desse CD. Agora está em sua vida. Hey, would you still want me? Won't you? Would you still be calling me? Still calling you? You'll be loving me. I'll be loving you. Pivot ain't easy, trust me, I know what gangsters in. Go, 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 go. Together, like chinchilla in bad weather. I'm good, but been better. On my road with cheddar and glamorous things. Stopped a few cars, a crib with the east and the west wing. Cause this is how I'm living, and y'all women know the secrets on how to get it and keep it. How to pray on our weakness, the power of the West, that's why I got a lot of wondering, it ain't just I. Gotta keep the cash coming, and that's on my life. If it wasn't for the money and the things I got, she probably wouldn't like me. But I keep her in Irving, Jeffrey, quite icy. Sip Seraphim, who does it like me? And the murderer's INC. If it wasn't for the money, cars and movies, stars and jewels, and all these things I've got, I wonder, hey. Would you still want me? Won't you? Would you still be calling me? Still calling you? You'll be loving me. I'll be loving you. Oh. Now how many girls does it take to get to max status, player status, pimps that kid? Your boy had wigs before we hit showbiz, but showbiz brought next level chicks. Pull up in them hot cars.